Então ideologias mordem? Anarcocapitalistas mordem? Conservadores mordem? Você vai ter essas respostas nesse vídeo, então vê até o final. Rafael Cruz. Fala pessoal, beleza? Eu vi um vídeo do Paulo Cogos onde ele está falando que o anarcocapitalismo é racional. Ele fala que o anarcocapitalismo ele é o prático e a distorção do mundo é exatamente são as ideologias. As ideologias são a distorção do mundo. Porque, inclusive, quem defende um Estado só pode estar enviesado e seguindo uma ideologia e não pensando. Porque, pelo racional, você não defenderia um Estado. Ele ainda fala que as pessoas que seguem uma ideologia, elas têm uma pressão para se comportar de um jeito que, de um determinado jeito, a pessoa tal de tal ideologia tem que se comportar de tal forma. E eu até concordo com ele nesse ponto que realmente tem sim. E ele fala que defender o Estado é tão ideológico e tão prejudicial para a sociedade que as pessoas acabam querendo passar a responsabilidade moral dela para o Estado. Que ele cita o caso das drogas, que se você fala que o Estado tem que impedir as pessoas de usar drogas, elas não têm mais responsabilidade moral. E aí isso é partir de ideologia. E ele define ideologia como idolatria de uma ideia, que é você para de pensar sobre essa ideia e começa a tratar essa ideia como um deus e que você não questiona mais essa ideia, porque ela é a divindade que tá te orientando e você realmente não pensa mais sobre ela. É isso e pronto, e acabou. Daí quando eu vi esse vídeo do Cogos, eu lembrei, nossa, automaticamente de um outro vídeo que eu vi do Nando Moura falando que conservadorismo não é ideologia também. Eu lembro da Paula Marisa, se não me engano, ela já falou isso, e muitos outros conservadores também falam que conservadorismo não é ideologia, mas é simplesmente a realidade. Inclusive, o Cogos define ideologia como idolatria de uma ideia. O Nando Moura fala que ideologia é pensar o ideal de mundo para as pessoas. Então ele fala que conservadores não têm um mundo ideal para as pessoas. Mas na verdade os conservadores acreditam em valores atemporais que não podem mudar mesmo com qualquer evolução, qualquer progressão aí de sociedade. E ele até cita, por exemplo, um exemplo de um menino que vai querer brincar de carrinho e uma menina que vai querer se vestir com a roupa como se fosse uma mulher. Então assim, ele fala que tem esses valores. E aí ele até fala que sim, o Estado tem coisa. Se eu não me engano, não sei, mas muitos conservadores falam que o Estado sempre vai existir, o Estado é inevitável e tal. E, por exemplo, os conservadores aí, que são o contrário do Cogos, eles defendem que o Estado, que o Cogos fala que é irracional e que é uma distorção, que eles falam que o Estado tem que existir e, por exemplo, no caso das drogas, o Estado vai ter que impedir, vai ter que entrar de algum jeito e impedir as pessoas de usarem drogas, vai ter que ser proibido mesmo. Então, os conservadores defendem isso. E uma coisa interessante que você pode pensar é o seguinte: peraí, um está falando que a realidade é o Estado não existir, o Estado existir é uma distorção da realidade, é uma ideologia, e o outro está falando o contrário, que o Estado é inevitável e que se você chega e vai falar que não, que você não vai ter um Estado, que as próprias regras de mercado conseguem determinar como que a sociedade vai viver, é mais ética e tal, isso é ideologia, isso é distorção da realidade. Os dois estão falando que mais ou menos que o pensamento do outro é ideologia. E aí eu fiquei pensando, quem principalmente começou com essa ideia de querer demonizar? Aliás, não é que começou, porque pelo que eu estava vendo, até vi um vídeo muito interessante que eu vou deixar na descrição, que fala sobre o histórico de ideologia. Napoleão começou demonizando as pessoas e falando, Cogos fala isso no vídeo também, que Napoleão começou demonizando e falando que ideologias eram, os inimigos dele eram ideológicos. Mas uma coisa interessante, que quem começou realmente demonizar, a fixar que ideologia é ruim, é o próprio Marx, porque ele falava que a ideologia é um método para manter o sistema atual, para não mudar, para não evoluir. A ideologia é um jeito de enganar, de meio que transformar as pessoas em massa e manobrar elas. E isso é interessante, porque pensa bem, tanto Cogos quanto Nando Moura odeiam Marx, eles odeiam, eles não gostam de Marx. Só que o Marx começou meio que fixando esse conceito de que ideologia é ruim. Olha que interessante. Então, o que que
eu vejo uma definição simples de ideologia, é o estudo de uma ideia. Então você pode estudar qualquer ideia e não significa necessariamente que você está alienando, que você está indo para o mundo abstrato, esquecendo da realidade, porque as pessoas querem falar assim, não, o esquerdista, ele segue ideologia, ele está na abstração, ele não está na realidade. Ou então o esquerdista fala, não, o conservador, ou então o Ancapstein, eles vivem no mundo da lua, eles não vivem aqui na realidade. Mas você seguir uma ideologia não necessariamente determina que você vai viver num mundo abstrato, num mundo que não existe. Você pode estudar várias coisas. No vídeo que eu vou deixar na descrição, inclusive tem citação de filósofos esquerdistas, pensadores esquerdistas, eu sei que muita gente não gosta. Você falou de Antônio Gramsci, o cara fala, nossa, meu Deus, não vou ver isso não, isso aí morde, isso aí é criptonita pra mim. Não, eu acho que você pode discordar das ideias principais de muitos autores, mas pode ver o que eles falam, talvez seja bom. Mas ele fala nesse vídeo, que eu vou deixar na descrição, que normalmente quem está mais seguindo uma ideologia à risca, meio que dentro de uma ideologia ali, quase que utópica, ele que vai começar a ver os outros como ideológicos e ele com a visão da realidade. Olha que coisa, olha que coisa. Então, para finalizar, eu gostaria de deixar a minha opinião, que seguir uma ideologia não é algo necessariamente ruim, sabe? Estudar uma ideia não é algo necessariamente ruim. Inclusive, você pode confundir com filosofia, que não é legal, mas que, sim, tem estudos de várias ideias aí, que entra mais por conta da filosofia, da teologia, que eu acho interessantes. Também você não pode confundir ideologia, assim, pode até que é meio sinônimo, mas tomar cuidado com posicionamento político, porque talvez a pessoa tenha um estigma, não vou falar que eu sigo ideologia tal, mas ela tem um posicionamento político. Você pergunta ela qual é o seu posicionamento político, ela vai falar. Você pergunta qual é a sua ideologia, ele, não, eu não tenho ideologia. É igual os religiosos que falam que não tem religião, sabe? Eu acho, assim, muito esquisito isso. E eu vou deixar as indicações aqui. O vídeo do Paulo Cox, que eu achei que tem muita informação boa, assim, ele fala muitas coisas legais, muitas coisas boas. Só discordo dele nesse ponto, ele fala que o capitalismo não é ideologia, porque eu vejo que é assim, um estudo, sim, dessa ideia de que sem Estado seria mais ético, é melhor e tal. E eu vou deixar também esse vídeo que fala sobre ideologia, o que é ideologia, o que não é ideologia, que eu achei interessante. Tem muitas referências boas, eu acho que esse assunto é bem grande para a gente poder falar, mas que já é um bom começo, beleza? O que você achou? O que você acha? Você tem uma ideologia? Não tem? Comenta aí, beleza? Falou, pessoal, obrigado, abraço, até a próxima.